tanta maldade na face dessa terra e você? O ser humano tem que entender toda a natureza e nós formamos um único ser. Eu não posso compreender porque tanta maldade na face dessa terra e você? O ser humano tem que entender, estamos conectados, juntos formamos um único ser. A cura está na mata, não está na farmácia. Se liga no que põe pra dentro de você. Nós temos a vida e o dom do raciocínio, é pra em harmonia com a natureza viver. Eu não posso compreender porque tanta maldade na face dessa terra e você? O ser humano tem que entender toda a natureza e nós formamos um único ser. Eu não posso compreender porque tanta maldade na face dessa terra e você? O ser humano tem que entender, estamos conectados, juntos formamos um único ser. A cura está na mata, não está na farmácia. Se liga no que põe pra dentro de você. Nós temos a vida e o dom do raciocínio, é pra em harmonia com a natureza viver. No brilho da manhã que vem para todos, reconhece-te igual. Se você sente fome, se você sente sede, a raça também sente todo o animal. No sol da manhã que vem para todos, reconhece-te igual. Se você sente dor, se você sente medo, assim também sente todo o animal. Fez mais amor e respeito com a mãe natureza e os seus irmãos animais. Fez mais amor e respeito antes que seja tarde demais. Fez mais amor e respeito com a mãe natureza e os sagrados animais. Tens mais amor e respeito antes que seja tarde demais. Mas e se o rio secar, o que vai fazer? Na prateleira, na torneira não tem água pra beber. E se a planta morrer, dinheiro você não poderá comer. Mas e se o rio secar, o que vai fazer? Na prateleira, na torneira não tem água pra beber. E se a planta morrer, desespero, papel, dinheiro você não poderá comer. E se não tem água pra beber, como é que você vai viver? Não existe vida sem a natureza. E não existe vida sem a água, não. E se não tem água pra beber, como é que você vai viver? Papel, dinheiro você não poderá comer. Papel, dinheiro você não poderá comer. Dinheiro você não poderá comer. Se não tem água pra beber, como é que você vai viver?